Eclesiastes, no capítulo 9 e o versículo 8, nós vamos ler só um versículo. Eu estava pensando, Senhor, o que eu irei falar? Como é culto de santa ceia, né? Nós temos que preparar uma palavra adequada para aquele trabalho. E o Espírito Santo tocou fortemente sobre esta palavra, para nós meditarmos um pouquinho com vocês. Eclesiastes, no capítulo 9, o versículo 8, diz assim: em todo tempo seja alva as tuas vestes, e nunca falte o óleo sobre a sua cabeça. Amém? Pode se assentar. Aleluia. Como é um dia de santa ceia, né? Nada melhor nós estarmos a preparar, santificado com as nossas vestes brancas, né? Para estamos aqui de encontro com o nosso rei, quem vem adorar o rei, quem vem louvar ele nesta noite, aleluia, ele está aqui, você pode sentir a presença dele aí, você pode abrir a sua boca e dar um glória a Deus, aleluia, pelo dia que você passou, aleluia, Deus te deu vida, aleluia, neste dia, aleluia. Quantos amanheceram sem vida hoje? Mas eu e você amanhecemos com vida, então vamos abrir a nossa boca para adorar o nosso Deus, porque Ele é fiel. Diz aqui, em todo tempo, seja alva as tuas vestes e nunca falte o óleo sobre a sua cabeça. É duas coisas que nunca podemos deixar faltar em nós. É as nossas vestes brancas, é o óleo que é derramado sobre a nossa cabeça, a unção do Espírito Santo. Porque quando nós temos a unção do Santo, a unção do Espírito Santo na nossa vida, nós já dobramos nossos joelhos quando nós chegamos na casa do Senhor. Não importa quem vai pregar, não importa quem vai cantar, não importa quem vai falar. Quando você tem a unção do Espírito Santo, que é derramada sobre vós, aleluia, nós já dobramos nosso joelho aqui, nós já sentimos a presença dele, aleluia, através dos louvores que foi louvado, através do coral que cantou, eu pude sentir a presença dele ali, eu pude glorificar a ele, eu sei que você também está aí sentindo a presença do nosso Deus, aleluia. O que diz a palavra do Senhor, aleluia, diz aqui lá em Apocalipse 22 e 14, vemos que as vestes do salvo foram lavadas pelo sangue do Cordeiro, aleluia, as nossas vestes, nós que somos salvos, estamos aqui se preparando para poder encontrar com o nosso rei, aleluia. As nossas vestes foram lavadas pelo sangue do Cordeiro. Olha que privilégio! Que privilégio que você teve hoje, que você tem de estar aqui. Porque as tuas vestes foram lavadas pelo sangue do Cordeiro. Elas continuam sendo brancas. Quando, muitas vezes assim a gente prega, outras pessoas meditam diferente, né? Fala sobre as vestes carnais. As pessoas pensam que as vestes carnais, mas nós que somos espirituais, que nunca deixa faltar o óleo sobre nós, aleluia, nós vamos para o lado espiritual, aleluia. Sabe, as nossas vestes temos que estar brancas. Quando o Senhor fala sobre as nossas vestes, Ele fala sobre o nosso coração, aleluia. Eu não te conheço, não sei, aleluia, como tu estou neste lugar, nesta noite, mas o Senhor conhece cada um de nós, como nós aqui entramos, aleluia. Então que o nosso coração tem que estar limpo, o nosso coração tem que estar purificado, lavado pelo sangue do Cordeiro, aleluia. Sabe, nós não podemos ter mancha no nosso coração. Sabe quando mancha no seu coração? Talvez você tenha mágoa de alguém. Ou alguém te feriu, você guardou aquilo para você. Nós que somos salvos, que estamos preparados para encontrar com as bodas do Cordeiro, nós não podemos guardar no nosso coração mágoa. Nós temos que jogar tudo para fora, aquilo que está te machucando, aquilo que está te ferindo, aquilo
vestes brancas, como diz a palavra de Deus, não olhando para um lado, não olhando para o outro. Muitas vezes nós estamos olhando para o irmão do lado, olhando para o irmão, olhando para o pastor que está aqui na frente. Mas o Senhor diz: olhai para mim, sereis salvo. Aleluia! Que você venha para Jesus nesta noite. Porque quando nós olhamos para Jesus, eu sempre falo que onde eu passo, lá na minha igreja também, o único que não tem defeito é Jesus. Brabachuriana na manga da som, aleluia! Quando tu olha para ele, tu ergue a tua cabeça para o alto, para o céu, aleluia! Ele não tem defeito, mas quando nós olhamos para o homem, nós decepcionamos muitas das vezes. Alabachou, nesta noite o Senhor te diz: olhai para mim, olhai para o Senhor, aleluia! Esta obra de Deus, e eu sei que o Senhor tem grandes coisas para realizar em nosso meio. O Senhor tem grandes coisas para realizar através das vossas vidas, no meio do círculo de oração, no meio da igreja, no meio dos obreiros, né? Eu amo o círculo de oração. Quando as irmãs cantavam aqui, eu estava pensando, eu fui dirigente do círculo de oração por 18 anos em uma congregação, em outra eu fui 2 anos, em outra mais um pouco de tempo. Aleluia, mas eu amo as mulheres do círculo de oração. Não que eu estou dizendo assim, a igreja em geral, mas eu quero dizer para vocês, sabe por quê? É, as irmãs pagam preço em oração. Eu não sei como que é aqui nessa cidade, né? Eu não conheço, mas ali em Curitiba nós estamos ali orando. Eu sei que vocês também oram, mas sabe o que eu quero dizer para vocês? As minhas maiores vitórias eu recebi no círculo de oração, porque nas minhas lutas, nas minhas dificuldades, eu sempre encontrei mulheres guerreiras, xarabachou, para ali estar orando ao meu favor, a minha causa, e Deus pleiteou a minha causa. Aleluia! E você também tem homem de Deus, você também tem mulher de Deus que você pode contar. Aleluia! Que o Senhor deixou, aleluia, para que nós possamos contar com eles, aleluia, pedir uma oração, né, e crendo que o Senhor que vai fazer, não é o homem, não é a mulher, mas é o nosso Deus, mas que nós possamos crer, aleluia, naquilo que para nós parece impossível. Muitas vezes a sua batalha, a sua luta está tão tremenda, que muitas vezes nós não sabemos para onde ir, nós não sabemos para onde começar. Mas quando nós dobramos o nosso joelho, que nós vamos para a oração, e nós falamos com Deus, lá dentro do nosso quarto, dentro da nossa casa, o Senhor diz: fecha a tua porta do seu quarto, e somente tu e teu Deus. O Senhor sabe o que você precisa. Aleluia! O Senhor conhece a sua necessidade. Aleluia! E diz aqui o óleo sobre a cabeça, diz assim, ó, e nunca falte o óleo sobre a sua cabeça. O que diz a palavra de Deus? O óleo constante sobre a nossa cabeça simboliza unção permanente do Espírito Santo. Aleluia! Eu falo sempre assim para Jesus: sem o Espírito Santo na minha vida, eu não vivo. Porque nós temos que ter o Espírito Santo constantemente conosco, aonde nós estivermos, seja aqui na casa do Senhor, seja lá na tua casa, seja lá no teu trabalho, você tem que ter o Espírito Santo contigo. Aleluia! Porque ele vai falando com você, você vai se enchendo, o teu coração vai enchendo de riso. Na mesma hora que você está triste, o teu Pai fala contigo lá dentro da tua casa, o nosso Pai Celestial, ele fala conosco. Aleluia! Dentro da nossa casa, ele se manifesta a sua glória, por isso nós temos que ter o Espírito Santo sobre nós. Aleluia! E lembramos em que o óleo precioso da sagrada unção foi derramado sobre, de uma forma sobre copiosa, sobre a cabeça do sumo sacerdote Arão.
Aleluia, que o Senhor venha derramar este óleo nesta noite sobre você, sobre a sua cabeça. Que você não saia daqui da maneira que você entrou. Deixa Deus trabalhar na tua causa. Deixa Deus pleitear a sua causa. Aleluia, Ele sabe o que você precisa. Seja permanente, aleluia. Davi celebra o momento que o Senhor ungiu com óleo a cabeça perante os seus inimigos. Olha que coisa linda! Quando Davi celebrava, aleluia, que Deus ungiu a sua cabeça sobre os seus inimigos. Não importa o mar que você tem passado, a batalha, a luta que tem sido travada, a tua semana que foi tão difícil, mas eu quero dizer que esse óleo está sendo derramado sobre você nesta noite. Este óleo está sendo derramado sobre a sua cabeça. Sua causa, você tem que crer e acreditar. Aleluia. Paulo diz assim: que foi ungido, que Deus ungiu, o qual também nos selou e nos deu o penhor do Espírito Santo em nossos corações. É tão gostoso, igreja, você sentir a presença do Espírito Santo. É tão bom. A gente tem que sentir a presença de Deus. Porque na presença do Senhor, o salmista Davi diz que há abundância de alegria. Não importa o que você passou, não importa o que você está passando, mas quando você está na presença do Pai, você sente abundância de alegria. Como o salmista Davi sentiu. Aleluia, eu posso sentir Ele aqui nesta noite. Eu posso sentir a presença dEle aqui neste lugar. E o Senhor quer fazer coisas grandes neste lugar. Lava chorando, lava nai. Porque Ele é Deus, porque Ele é poderoso. Aleluia. Deus chai, chori, devasco, decomana, lançou. Aleluia. Como o pastor estava dizendo, a gente está de mudança para cá, ali para o dia 20 de dezembro, a gente está mudando para essa cidade. E eu quero lhe dizer para você, quando você faz um plano, Deus faz outro, Deus traça outro plano para a sua vida, para a sua caminhada. Porque não é da maneira que você quer, não é da maneira que eu quero, muitas vezes nós queremos de um jeito. Mas sabe o que é que eu vou dizer para você? Deus tem o melhor para ti. Deus sempre tem o melhor para nós, aleluia. E nós não entendemos quando nós estamos passando aquela barreira, quando nós estamos passando uma luta muito grande, quando o negócio está travado, muitas vezes nós não entendemos. Aleluia, o Senhor diz assim: o que eu faço agora, tu não entende, tu entenderás depois. Aleluia. E nós, eu com meu esposo, eu orando ao Senhor, e eu tinha muita vontade, tem 33 anos que a gente está em Curitiba, e eu tinha muita vontade de sair de Curitiba, porque a gente já foi aqui do norte do Paraná, e a gente tinha vontade de vir embora para cá, mas a gente ia ali para o lado de São João de Bahia, a gente tem chácara, e vai por antes, lugares ali, era o nosso plano, mas não era o do Senhor ainda, né? A gente faz um plano, mas a resposta vem do Senhor. E meu marido estava esperando para aposentar. A gente poder vir mais uns 3 anos para ele aposentar ainda. E nisso Deus já preparou alguns imóveis, alguma coisa para nós ali em Godói Moreira. A gente trocamos o nosso sobrado em Curitiba para uns imóveis ali. E eu esperando, mas parece que ia demorar, né? Daqui
que 3 anos parece que ia demorar. De repente eu disse: Deus, eu vou para o Salmo 70, como Davi diz: apressa, Senhor, e me dará a minha vitória. Aleluia! Eu quero dizer que tudo que você fizer, peça confirmação de Deus. Não saia da presença dele nenhum minuto. Mas o que você fizer, peça para ele confirmação. Senhor, é de ti este negócio, confirma, Senhor. Porque quando Deus está na frente, o Senhor confirma. Aí Deus confirmou ali, a gente fizemos ali os negócios, mas a gente não ia vir agora, a gente ia ficar uns 3 anos ainda. De repente apareceu uma troca de um apartamento para nós, aqui na zona 2, no nosso terreno ali em Godoy Moreira, né, que a gente tinha ali na avenida. A gente vendeu o apartamento, fizemos um bate-volta com meu esposo, gostamos. E dizemos: e agora eu estou aqui porque estou fazendo a escritura. Meu marido veio, fez uma procuração para mim poder, como ele é caminhoneiro, ele viaja, então ele não tem como estar mexendo com os negócios. Mas a gente veio e estou aí para fazer isso. Mas o que eu quero dizer para vocês, que Deus falou assim comigo. Eu fui na casa de uma missionária levar minha prima para orar, de lá nós estávamos para fazer uma campanha. Na casa de uma irmã, eu estava já no 7º dia da campanha. E abriu um centro espírita, assim, bem em frente à missionária, a casa dela lá. E ela pediu para muita gente lá, pediu para gente da igreja dela, as irmãs, os irmãos dela, ninguém quis ir. Abriu um centro de macumba muito grande. Estava ali sendo difícil para ela ali. E ela pediu: Edna, você não pode vir fazer essa campanha aqui, que não achei ninguém para vir. Hoje está difícil, pessoas que vai, que enfrenta a batalha, que vai, que ora. Falei: tá bom, eu vou chamar o nosso dirigente, segundo da igreja, com a sua esposa, ele gosta muito de orar, e nós vamos. Fomos, aleluia. Fizemos ali os 6 dias, Deus abençoou poderosamente, parou a barulheira que estava na rua, que fazia muito barulho. O trabalho deles era 3 horas da manhã, eles começavam a fazer na rua ali, a irmã não conseguia dormir. E há muito carro, muita coisa, diz que estão quietinho lá. Olha o poder da oração quando você se levanta. O Senhor diz nessa noite: te levanta, tua coma é isso. Deus quer operar. O Senhor quer fazer sinais, prodígios e maravilhas no meio da tua casa, no meio da tua família, mas muitas vezes nós estamos prostrados. Muitas vezes nós estamos acomodados. É tão bom, né, ficarmos acomodadinhos. Porque quando você vai mexer lá na área que Satanás está trabalhando, que ele está planejando a luta, vem ferrenha para o seu lado, venha terrível pela sua casa. Mas eu quero dizer para você uma coisa: o Senhor te garante vitória. O Senhor garante vitória para você, e a vitória é grande. E de repente nós passamos ali, eu disse: sim, olha, eu trouxe a minha prima aqui, eu quero que a irmã ore. Já fazia uns 2 anos que eu não via essa missionária mais. E nesse ano a gente já ia saindo para ir embora. Eu quero contar para vocês um pouquinho desse testemunho, né? Estou saindo um pouquinho da mensagem, mas para vocês verem como o Senhor faz. E o Senhor falou assim: naquele dia nós estávamos mexendo com o negócio do apartamento, mas estava um negócio assim, no meio já mexendo, mas o negócio estava travado. A gente já estava para desistir. A gente, o costume nosso é desistir fácil das coisas, né? A gente quer as coisas muito fácil. Mas muitas vezes Deus prova a nossa fé. Aleluia! Para ver até onde nós vamos. Arabatou. Aleluia! De repente Deus usou aquela missionária e falou assim: quando eu estava saindo para ir embora para a campanha já, Deus usou ela e disse assim: o teu tempo nesta cidade acabou. E Deus usou assim tão forte, tão tremendo, que ela rodeava no meio daquela sala. Deus tomou uma autoridade e o Senhor disse assim: tu pensava que tu ia para um lugar, mas estou eu te levando para outro lugar. O Senhor diz: e tudo aquilo que está travado,
cuida, Pai. Aleluia. Daí o Senhor falou, quando foi sexta-feira, Deus falou, na quarta-feira fechamos o negócio, destravou tudo, foi rapidinho. Então nós estamos aguardando o Senhor. Mas eu quero dizer para você, quando Deus fala, Deus já vem falando há tempo, o nosso tempo lá acabou, Deus já vem falando há tempo, e a gente vai ficando, vai teimando, mas de repente quando vê o Senhor faz um vira-volta. Mas é tão gostoso, né? Mas quando Deus começa a trabalhar, aleluia, na tua causa, quando você está ali gemendo, sofrendo, muitas vezes dentro da tua casa sozinho, só você e Deus, e não tem para quem você falar. Aleluia. Mas quando você vê as coisas se mexendo, Deus trabalhando ao teu favor, e o hino da vitória você vai cantar. Aleluia. Não importa o que você tenha passado, continue firme na presença do Senhor. Continue firme, que este óleo seja derramado. Nunca deixa faltar o óleo sobre a sua cabeça. Nunca deixa faltar o óleo. Que você continue abaixurando a manai, e com as suas vestes brancas, também que é o teu coração. Aleluia. Que nesta noite Deus venha entrar com providência na tua causa, naquilo que tu precisa. Contemplo eu, filho, o teu coração. Diga assim, derrasto, conto, me vassou. Tu vai cantar o hino da vitória. Ai, somente. Porque tenho eu um grande trabalhar na vida tua. Ai, filho, ainda que muitos não acreditam, lá baixou. Mas quem te escolheu foi eu. Ai, tu me levasso e toco eu da planta dos pés ao alto da tua cabeça. Digo eu assim que te ajunto. Entro eu nesta peleja hoje, pelejo contigo, com o teu. A deixo ir na tua casa, na tua família, no meio dos teus. Porque vejo eu sinceridade no teu coração, filha. Abre a sua porta, glorifique o meu nome, vou eu te usar muito ainda. Arabaxou, e ai, chou. Ai, chou, me levassou, tiro eu os embaraços. Tiro eu os embaraços hoje. Diga eu assim, filha, que te ajudo. Receba deste devasso, ai, receba o som do meu espírito. Olha aí, olha aí, descendo sobre teu peito. Ela baixou o devasso, grande é o poder do meu espírito na sua vida. Ah, se tu soubesse como eu te amo.
e recai. E abre porta, chai de vasto e recai. Te coloquei eu no lugar fundo. Glória. Te capacito ainda mais. Para baixo e de vasto comando de. Porque vejo eu o trabalho na tua esmola.